É, meus amigos, a Arc System Works não tá pra brincadeira. Depois daquele trailer que nós tivemos aí no início da semana mostrando um pouco mais do gameplay do seu jogo DNF Duel, com alguns personagens, jogabilidade bastante interessante e tudo mais, hoje foi liberado aí, data dessa gravação no caso, mais um gameplay, mas agora de um personagem específico chamado Berserk, que nós vimos sim naquele trailer que nós fizemos aí um vídeo aqui no canal pra vocês, que ele apareceu bem rapidamente. Eu falei que ele parecia até um personagem de Dragon Ball, um Broly da vida, alguma coisa do gênero. Então, pessoal, no vídeo de hoje nós vamos assistir aqui este trailer mostrando um pouco do gameplay especificamente deste personagem, e eu aproveitei para poder dar uma pesquisada acerca dele para poder entender melhor a sua história, o porquê que ele é daquele jeito, porquê que ele tem aqueles poderes meio que demoníacos e tudo mais. Então, além do gameplay, eu vou passar um pouco da história dele também para vocês. Saudações deles, eu sou Caio Nobre. Simbora para mais um vídeo aí de jogo de luta delicioso aqui nesse canal, e já aproveita para poder deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E lembrando que está acabando aí a promoção especial do mês de novembro da ProPlay Energy, onde na compra de um energético em pó vocês levam mais um para casa, poder dar aquele pump delicioso aí nos gameplays de vocês. Acesse o link aqui embaixo no primeiro comentário fixado e utilize o nosso cupom de desconto lá, que é o MEIALUA20, para poder garantir 20% de desconto na sua compra. Não percam, porque tá acabando, hein, galera. Então vamos lá, pessoal, o que que tá rolando? Nós tivemos aí esse gameplay do DNF Duel sendo mostrado desse início de semana, nós tivemos ali a apresentação do Berserker, e agora nós vamos ver aqui um vídeo bem curtinho, são 38 segundos, mostrando um pouco mais do gameplay do personagem para nós. Então a gente vai assistir, comentar um pouquinho aqui, e depois eu vou trazer informações da história que vieram direto do jogo Dungeon Fighter Online. Pois, caso vocês não saibam aí, né, esse DNF Duel é um jogo de luta feito pela Arc System Works, baseado no Dungeon Fighter Online, que é um jogo aí que já existe há um tempo. Então, sem mais delongas, pessoal, bora lá conferir e depois a gente conversa um pouquinho mais a respeito. Vamos lá, hein? Caralho, espadão cheio de sangue, braço vermelho, brolizão aí, ó. Nossa senhora, o cara não pode bater, vai afastando o inimigo, né? Nossa, essa espada dele, mano, me lembra muito a espada do Dante, cara, do Devil May Cry, sei lá. Nossa, velho, esse lobo cheio de sangue, hein? Caraca, eles vão ficar fazendo um estilo Who's Next, assim, tipo Mortal Kombat, né? Que da hora. Ó, o gameplay do personagem, ele parece ser bem agressivo. As porradas que ele tá dando ali, mano, parece que arranca um danozinho absurdo, viu, dos seus oponentes. Os ataques, eles são bem interessantes. Essa característica avermelhada que ele usa na sua energia ali, pessoal, pelo que eu tava estudando na história aqui, vocês podem até me corrigir aí quem conhecer a franquia, isso é sangue, mano. E o braço dele estar vermelho dessa maneira aqui, ó, igual vocês estão vendo, as unhas compridas, os olhos aqui pretos com a pupila vermelha e tudo, tudo isso tem um motivo na história para ele ser dessa maneira, entendeu? Isso que eu achei bastante interessante. E eles estão obviamente adaptando muito das características do personagem para esse jogo de luta aqui. Então, assim, é bastante interessante. Quando eu ler aqui agora a história dele para vocês, tudo vai fazer bastante sentido e vocês vão entender um pouquinho melhor quem é esse personagem Berserker dentro do DNF, entendeu? Então vamos lá, meus amigos, ó, eu separei aqui para poder ler para vocês direitinho tudo que eu peguei em termos de história. Enquanto isso, a gente vai assistindo aqui novamente esse gameplay do personagem aqui. Deixa eu até acelerar um pouquinho mais para não ficar um tanto esquisito aí. Enquanto isso aqui eu vou lendo e vocês vão prestando um pouco mais de atenção nele aí. Vamos lá. Ó, Slayer é uma das classes básicas jogáveis no Dungeon Fighter Online. Seus pais foram mortos quando ele era jovem por um demônio chamado Kazan, que possuía seu corpo. Mais tarde, ele selou Kazan apenas em seu braço. Agora, ele luta como um aventureiro de Arad, usando o poder mágico de Kazan e também sua própria força. Depois de lutar por um curto período de tempo como um aventureiro Arad, o Slayer decide aumentar seu poder ao se entregar a seus desejos demoníacos, tornando-o mais selvagem e dando-lhe o domínio sobre o sangue, que são essas magias que a gente vê ele utilizando inclusive aí no trailer, né? Ele é aquele que, sem pensar duas vezes, mata o inimigo que está diante dele. Ele não nega nem se envergonha de seu braço possuído por um demônio. Ele aceita o fato de que o demônio que mora dentro dele a qualquer momento pode destruí-lo, e ele resiste, mesmo em meio à dor insuportável causada pela síndrome
síndrome de Kazan. Para aqueles que escolhem o caminho do Berserker, uma força inimaginável é concedida. No entanto, abraçar tal destino vem com a aceitação de que a vida de uma pessoa terminará dolorosa e tragicamente. Lápides por todo o continente marcam o local de descanso final dos Berserkers, que foram todos incomparáveis nas batalhas, mas encontraram fins angustiantes. Um por um, eles evaporaram, como uma chama murcha no ar. Mesmo com a vasta energia demoníaca, o Berserker ainda é um prisioneiro dos limites do corpo humano, embora pareçam não temer nada, nem mesmo eles podem se despojar dos sentimentos mais básicos e humanos. Eles ainda desejam viver. Despertar para um portador do inferno pode conceder a eles ainda mais poder, mas acelera o estrangulamento da mortalidade. Os Hellbringers são conhecidos por sua busca incessante de vitalidade, ao absorver o sangue de outras criaturas, sua bebida em seu poder vital. No entanto, quanto mais poder ganho, mais intensa sua própria vela da vida se queima, trazendo-os cada vez mais perto de sua morte infeliz. Até então, os Hellbringers serão de grande ajuda para os Dungeon Fighters. No caso, os jogadores, eu acredito que eles estejam falando aqui. Se você se encontrar sozinho em uma festa com um Hellbringer, apenas reze para que seu sangue e vigor durem até o final da masmorra. Pois é, meus amigos, então deu para vocês sacarem aí a história tenebrosa que esse personagem tem. Tudo isso aqui em termos da aparência dele é justificável, entendeu? Esse poder que ele utiliza aqui, vermelho e tal, esse lobo, essas magias avermelhadas aqui também que ele utiliza, vocês podem até ver aqui no final, mano, isso aqui é bem característico mesmo. Eles falam que ele possui um poder de manipulação do sangue ali nessa história também, né? Aqui a gente pode ver claramente, ó, os pingos de sangue caindo quando o lobo se destroça, tá vendo? Ó, essa magia meio que avermelhada e tudo. Ele tem uma espécie de energia vermelha sim, mas ele também tem essa manipulação do sangue e ele precisa de sangue, né? Consumir sangue para poder continuar forte. Como disse ali, ele ainda está preso a muitos dos conceitos básicos do ser humano. É um corpo frágil, um corpo limitado e tal, e ele tem ciência disso, embora ele não se importe tanto. Mas ele precisa consumir almas e sangue humano para poder continuar se vivendo aí, pelo que deu para poder entender nessa história que eu contei aqui para vocês. E olha só que interessante, né, mano? Ó, esse aspecto demoníaco dele, ó, como disse ali naquele texto que eu acabei de ler para vocês, o demônio, ele parece estar selado nesse braço, como a gente pode ver, ó. Além do aspecto avermelhado, tem essas ranhuras aqui também que indicam que realmente o negócio não tá muito normal, não. Além dos olhos pretos aqui com a pupila vermelha também. Então, mano, ele parece ser um personagem mega interessante, não somente em termos de gameplay, como a gente tá vendo aqui agora, que parece bem bruto mesmo assim, deve causar um dano absurdo, mas também em termos de história. E agora só nos resta esperar poder saber aí se o pessoal da Arc System Works está criando esse jogo e tudo mais, se eles devem fazer aí um modo história pra gente poder entender, se aprofundar um pouco mais nesses personagens, o que eu gostaria muito. Eu acredito que eles possam fazer sim, porque Guilty Gear Strive teve aí, mano, e eles fizeram sim um modo história pra gente poder aproveitar. Eu acho que não seria diferente com o Dungeon Fighters, que pelo jeito, meu amigo, tem uma história bem da hora também. Eu acredito que as pessoas aqui do canal que já conhecem essa história podem até falar um pouco mais a respeito aí nos comentários. E obviamente é isso que eu quero que vocês façam aí agora, meus queridos. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam desse gameplay do Berserker? O que vocês acharam dessa história que eu peguei lá do Dungeon Fighter Online e trouxe aqui pra vocês acerca deste personagem? Se vocês curtiram, se vocês não curtiram, deixem aqui embaixo, eu vou adorar a opinião de cada um de vocês aí. E não se esqueçam novamente de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui, um beijo pra todos vocês aí, até mais e fomos, pessoal!